Com determinação, vencemos os fantasmas da inflação e a dívida externa e conquistamos estabilidade econômica. Soubemos navegar pela crise de 2008 e, superado o impacto da pandemia, reencontramos o caminho do crescimento. Contrariando as expectativas pessimistas, nosso PIB cresceu 2,5% nos últimos 12 meses. Caminhamos para ser a 8ª maior economia do mundo este ano. Até o final do mandato, podemos voltar a ser a 6ª economia mundial, como já fomos em 2011. Nossa balança comercial bateu o recorde em 2023 com o maior saldo da história. As exportações entre janeiro e abril deste ano alcançaram a marca recorde de 108 bilhões de dólares com o aumento da participação de produtos da indústria de transformação. Estamos arrumando a casa e colocando as contas públicas em ordem para assegurar o equilíbrio fiscal. O aumento da arrecadação e a queda da taxa de juros permitirão a redução do déficit sem comprometer a capacidade de investimento público. A reforma tributária vai tornar nosso regime mais eficiente, mais justo, deixando de penalizar os mais pobres e dando mais competitividade à economia.